uma moto, uma mochila e um sonho. Londrina, a grande viagem. Fala galera, tudo beleza? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo do canal. Bora pro rolezão noturno de XJ6 aqui em Londrina, isso mesmo, o primeiro rolê noturno que eu tô fazendo. E bora, vamos ver como que é. Bora, sentido Avenida Higienópolis. Comer aquele pastelzinho. Aqui tem que me ligar que tem radar. Vem com força, velho. Vamos levantar a voo nessa azul aí. Se soubesse, nem tinha parado. Bora. No corte eu já volto aí com vocês, galera. Bora. Galera do céu, eu devia ter filmado o que aconteceu comigo agora, meu irmão. Eu devia ter filmado. Eu vim no posto pra comer um pastel com a galera, com meu amigo, no caso. E aí, eu não sei que posto que é, velho. Tem três postos de combustível na Higienópolis, né? Eu acho que é esse que eu vou ir. E o que acontece? Eu parei ali e tinha três frentistas, duas mulheres frentistas e o homem frentista. Daí comecei a trocar uma ideia e ele falei que eu tô 700 km de casa. Daí ele falou, cara, você tá 700 km e você tem que comer pastel? Não, não, eu tô 700 km de casa. E aí a mulher pediu se eu vim de Chapecó de shorts pra cá, mano. Tipo, oh, você veio lá de shorts de Chapecó até aqui? Daí eu falei, não. Daí você veio com a moto? Eu falei, sim. Meu Deus do céu, velho. Foi muito engraçado. Pense num negócio engraçado pra caramba. O pessoal de Londrina tipo, é mais fechado assim, pra conversar, mas quando para pra conversar mesmo é massa, cara. Eles não param de falar um minuto. Doideira total. Posto de Higienópolis. Por aí vou espiando ali, ó. Deve ser por aqui. Tem que parar aqui. Ele para lá. E
Eu acho que não é por aí, velho. Então, galera, já saí do posto, comi aquele pastelzão nervoso. Na verdade, nem comi o pastel nada, tô mentindo pra vocês. Eu comi pão de queijo. Bora, vamos acelerar aqui, vamos voltar agora pra pousada. Já são 11 horas da noite. Cansadão pra caramba. Vou dar aquela descansada. Vixe, já estão tá cantando o freio, mano. Tô aqui no lago, você tá doido. Tô quase chegando em casa, mano. Eu digo em casa que eu tô me sentindo em casa no lugar. É muito bom lá. Hoje tá vazio o lago. Eu tô devendo o rolê do lago pra vocês ainda. Tô devendo aquele rolezão. Sem errar agora. Isso aí, cheguei, velho. Então, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, se inscreve, deixa seu like, fortalece. Bora aguardar o XJ-tão, que agora é hora de descansar, irmão. Então é isso aí. Valeu, até o próximo vídeo.